Hora de pegar a estrada. Prepare-se para virar à direita. Vire à direita. Pegue a primeira saída. Saia agora. Na rotatória, pegue a primeira saída.
Pegue a segunda saída. Mantenha-se à direita. Saia agora. Siga em frente. Na rotatória, pegue a primeira saída. Saia agora. Siga em frente. Na rotatória, pegue a segunda saída. Mantenha-se à direita. Saia agora.